milhões de anos, minha casa ficava debaixo d'água. A Amazônia era um mar. De repente, montanhas começaram a se erguer. A cordilheira dos Andes estava surgindo. Eu já tinha visto isso antes. A terra se contorcendo, formando mesas enormes, como o Monte Roraima, tão alto que os índios o chamaram Morada dos Deuses. Com a elevação dos Andes, o mar foi sendo encoberto pelas rochas que escorregavam das encostas. O que era uma bacia marinha unindo dois oceanos, tornou-se uma bacia fluvial. E a direção do novo rio se inverteu. Passou a correr dos Andes para o Atlântico. É o rio Amazonas. Doce, que é como os colonizadores espanhóis chamaram Rio Amazonas, é o maior rio do mundo. Sua bacia, com a sua rede de rios e afluentes, é a maior bacia hidrográfica do mundo. Só ela guarda 1/5 de toda a água doce não congelada do planeta. Quando chegaram por aqui, os conquistadores ficaram sabendo da lenda das Icamiabas, tribos das mulheres sem maridos, que rebatizaram Amazonas, como as guerreiras fabulosas da antiguidade. Daí nasceu o nome do rio. Essa pedra verde é um amuleto que elas faziam com a ajuda da lua. Chama-se Muiraquitã. E é mágico. A Amazônia se estende por vários países, mas 2/3 do seu território estão no Brasil. Tudo na Amazônia é gigante. 70% das florestas tropicais do mundo, 5% da superfície da Terra, 20% de todas as formas de vida do planeta. Tanto na flora como na fauna amazônica, você encontra diversos elementos que são similares à flora e fauna africana. Isso remonta à época em que a América do Sul era conectada com a África, algo aí por volta de 200 milhões de anos. No segundo momento, a América do Sul se conecta à América do Norte, através da América Central, isso aí por volta de 6 milhões de anos. Isso permitiu um novo fluxo de biodiversidade da América do Norte para a América do Sul e vice-versa. Céticos do clima estão dizendo que a natureza, aquele gigante que eu já não ia com a cara, é ainda mais forte do que parece. E que aquela bagunça que os humanos estão aprontando nem cócegas faz do planeta. Pior, dizem que nós, gases de efeito estufa, não estufamos nada. E que não está sequer provado que existe relação entre dióxido de carbono e clima.
Então eu te pergunto, metano, se queimar carbono não produz aquecimento global, qual é a graça? Não tem graça mesmo, carbono. Também, depois que a vapor foi embora... Ela não foi embora, metano. Vapor continua sendo o gás de efeito estufa mais importante da atmosfera. Eu não falo de ciência, carbono, eu falo de amor. Poxa, a vapor me abandonou. Se toca, metano! O nosso mundo aqui desmoronando e você com esse romantismo infantil... Existe uma relação direta entre degradação e lei. Onde a lei não é praticada, a floresta é devastada. A grilagem é a atividade primeira da sequência de atividades para o desmatamento. É a ocupação de terra pública, geralmente, por agentes privados, pessoas que estão interessadas lá em ocupar, extraem madeira, queima tudo e solta o boi. Esse boi ele serve mais para colonizar, para manter a terra, do que de fato para produzir. Ao longo dos últimos anos, muita gente desmatou e agora tem um grupo interessado em perdoar essas pessoas que desmataram e aumentar a capacidade de desmatar no Brasil. Esse grupo, ele vai na contramão do que a gente precisa, uma lei mais forte. Eles querem, pelo contrário, enfraquecer o Código Florestal no Brasil. Não importa se as populações são as tradicionais ou modernas, todos sofrem com as queimadas, porque elas desalojam e fazem perder os seus territórios e suas áreas de trabalho. Alto lá! Quem é esse aí? Sou Florestan, o espírito da floresta. Não me reconhece? Não. Por quê? Deveria? Florestan? Ah, conhece? Não. É que eu achei engraçado. Você tem a língua afiada. Como o grande Macunaimã, que criou as árvores, os bichos e os homens. Eu não tenho o menor interesse pelos orgânicos. Eles lá e nós cá. E nós não incluímos você, viu, Catinguento? Fedidos são os seus irmãos, Iguei e Manap. Quando rolam com você no estrume das capivaras. Peraí. Carbono, ele tá falando que você é irmão dos índios? Eu sei lá do que ele tá falando, metano. Mas eu sei. Da sua identidade secreta, Macunaimã. Conhece? Já ouvi falar. Tinha superpoderes, era um herói dos índios, podia se transformar em qualquer coisa. E se não gostasse de algo, pedra. Daí, parece comigo. Sei. Mas não sou eu. Eu sou o dióxido de carbono, da família dos elementos químicos. E aquele ali é o meu irmão metano. Tem certeza que você não está disfarçado desse mau elemento que você falou aí? Tem certeza que não se lembra de mim? Eu existo há milhões de anos. Sou o mais antigo dos espíritos da mata. E eu me lembro de tudo. Sorte sua. Tua mãe não te ensinou modos, menino? Pois muito bem. Já que você insiste com essa moleculagem, fique sabendo que eu também conheço os truques de vocês. Eu sei como um se transforma no outro. O fogo faz você, metano, se transformar em dióxido de carbono e também em vapor d'água. Vapor d'água? Tá vendo, carbono? Eu sabia! O meu amor pela vapor estava escrito nas estrelas! A vapor é minha cara metade, é a minha costela de Adão, é minha evaporação! Ah, não! Ai, meu Deus! O fogo está me expulsando de casa. Dois fogos. O que destrói as florestas e o que seca a alma, a ganância. Por isso peço asilo na Ilha dos Eternos. Sou tão antigo quanto o próprio mundo. Também tenho direito a um lugar aqui. Que engraçado. Eu nunca tinha pensado nisso aqui como ilha. Muito menos como um asilo, né? Fala sério. Vocês devem estar me estranhando aqui, né? É que a Joyce saiu de férias e eu vim no lugar dela. É feio mentir, Julie. Fala a verdade. Você quer que eu conte que nós também somos espiões do clima?
que estamos a serviço de PCC? Claro que não. Isso não. Explica que a Joyce foi afastada porque carbono e metano descobriram a verdadeira identidade dela. Bom, vocês ouviram o Haroldo, né? Não interessa quem... Não interessa quem a gente seja de verdade. O que importa mesmo é que nós, formiguinhas, podemos sim fazer um estrago tremendo no equilíbrio climático. Dependendo do ano, a destruição da floresta responde por até 70% das emissões brasileiras de gases de efeito estufa. Mas as áreas desmatadas geram menos de 0,5% da riqueza nacional. 0,5%. Não é nem 1%. Então precisa separar desenvolvimento e desmatamento. Julie, imagina um quadrado de terra de 1 km por 1 km. Isso é 1 hectare. Nesse 1 hectare, a gente tem de 400 a 600 árvores. E debaixo dessas árvores, nós temos toda a riqueza de fauna, flora, água, carbono, né? Agora, imagina quando ocorre o desmatamento e no lugar dessas 600 árvores, você coloca um boi, que é a produtividade do pecuário na Amazônia. Se você somar 40 bois, isso dá um emprego. Hoje, 2/3 das áreas desmatadas estão ocupadas pela pecuária. Precisava de tanta terra? Não, não precisava. Nós já temos 20% quase da Amazônia desmatada. Isso dá 700 mil quilômetros quadrados. Você tem uma ideia? Isso é a soma dos estados do Rio Grande do Sul, Santa Catarina, Paraná, Rio de Janeiro e Espírito Santo. É muita terra. A floresta amazônica fornece serviços ambientais, como, por exemplo, manter a biodiversidade. O outro é de manter o ciclo de água, que está fornecendo água para chuvas, não só na Amazônia, mas também no resto do Brasil. A Amazônia ainda funciona como um sumidouro de carbono, ou seja, ela absorve mais CO2 da atmosfera do que emite de volta para a atmosfera pela respiração, compensando dessa maneira aquilo que está sendo emitido pelo desmatamento. E é muito caro de tentar recuperar a floresta, para recuperar esses serviços, é muito mais barato e muito mais eficaz de manter a floresta que temos. Não temos que jogar todo o esforço para evitar a perda de mais floresta. Empresas ou países podem investir em programas de proteção e manutenção das florestas tropicais. São estes os tais créditos de carbono? Não, o mecanismo de compra e venda de créditos de carbono é outra coisa. É uma maneira nova de atribuir valor econômico à floresta em pé e desencorajar o desmatamento. Esse mecanismo estabelece metas de reduções de emissões. E quem não consegue atingir suas metas terá que comprar créditos de carbono de quem reduziu além das suas metas. Se as florestas fizerem parte desse mercado, o carbono armazenado nas árvores passa a ter um valor econômico. Com um mecanismo como esse, as pessoas ganham incentivos e o planeta, saúde. Ah, comprar carbono, vender carbono, fazer maracutaia com carbono. Olha só a que ponto chegamos. Para alguns eu não tenho nenhuma importância, para outros virei mercadoria. Pois é, impressionante. Esses humanos só se entendem se colocarem peso e valor nas coisas. Você lembra, Carbono, das 400 partes por milhão que a gente combinou com a Joyce? Sempre tem que ter um número, senão não é nada. Pois é, e você não botaram preço, né? Medem tudo pelo carbono. Tudo é carbono equivalente. Eu sou medido de todas as coisas! Nossa, quanta vaidade, mano. Metano, moléculas não têm coração. Ah, se liga, Carbono. Olha só, eu só queria te lembrar, senhor príncipe Carbono, que o metano tem 20 vezes mais, olha o número, 20 vezes mais poder de estufa. É. Mais ou menos poder de estufa? Não muda o fato de que ninguém tem o direito de entrar na eternidade desse jeito. Isso é verdade. Aqui não é a casa da mãe Joana, viu, ancião? Não é ancião. É Florestan.
Florestan, Macunaimã. Escuta, vocês são da mesma tribo? Que foi? Tá me estranhando, mano? Bom, mas se bem que onde tem metano pegando fogo, tem vapor emanando. Carbono, vamos já pra lá. Quem falou que tem gás pegando fogo, hein? Eu também acho que temos que ir pra lá. Só que por outro motivo. Coisas como estas não podem achar que a eternidade é algum tipo de refúgio. Nossas fronteiras não estão abertas. Contra Mestre Metano, apostos. Expedição Amazônia. Almirante, pronto pra zarpar! Conheci vocês pela elegância do porte. Vocês são moléculas, não são? É. Somos. E você o que é? Eu sou um fungo. Fungo? É. Da galera genética da Amazônia. Eu sou ligadão nas árvores. E? E vocês são meus convidados para a festa que vai rolar hoje no Bosque das Sumaúmas. Suma o quê? Sumaúmas. Festa! Festa! Tem festa na floresta. Que legal! Milhões de seres vêm para o encontro da biodiversidade. Patrocinado por nossas queridas sumaúmas. As árvores mais populares dessa selva. Eu adoro dança. Eu também. Vai ter salsa. Oi. Merengue. Carimbó. Mar abaixo. Fauna e flora estão convidadas. Opa. Que fauna e flora, rapá? Ei. A gente lá tem cara de fauna? É, e flora... Não. Eu sou o Almirante Carbono e esse é meu contramestre Metano. Estamos aqui em missão repreensiva. Isso. Viemos avisar que a eternidade não é a residência da mãe Joana. É. Mesmo que aqui seja. E que nossas fronteiras estão fechadas para estranhos. É que, na verdade, a gente não gosta muito dessa coisa de bagunça, sabe? Nosso negócio é alinhamento, organização atômica. Pouca gente manja tabela periódica. Apesar disso, já tivemos o desprazer de topar com um parente seu lá em casa. É. Moléculas não se alinham com orgânicos. Principalmente se tiver na cara pintada. Desculpa se lhe ofendi, colega. Entretanto, faço você notar, almirante, que apesar da minha simplicidade e da minha cara pintada, conheço a evolução que levou das moléculas mais essenciais como você e seus ancestrais aos seres mais complexos e numerosos dessa floresta, passando por organismos mais básicos como eu. Lembro a você, almirante, que há fortes laços entre nós, mesmo que isso lhe desagrade. Todos somos partes da mesma biosfera. É. Bem, se quiserem aparecer, estão convidados. Vai ser uma festa bem família. Venham. Caetano, volta aqui. Gorgonzola. Marlúcia, a Amazônia tem sido chamada de celeiro da biodiversidade do mundo. É verdade? É verdade sim, Júlio. Olha, biodiversidade quer dizer diversidade, variedade e riqueza da vida no planeta. A Amazônia contém quase 20% de toda a riqueza das espécies que existem no planeta. Para você ter uma ideia, a biodiversidade é tão importante que aqui na Amazônia não é o vento, mas sim os animais que são responsáveis por espalhar as sementes das árvores da floresta. Música.
Karen, o peixe-boi é um dos bichos mais fofos da Amazônia, não é? É, ele é muito fofo, mas é ameaçado e também está quase extinto. É um animal que pertence à ordem dos sirênios, que deu a origem da lenda das sereias por conta da forma de suas caudas e que em 50 milhões de anos ele nunca teve nenhum predador natural, só o homem, que está levando esse animal à extinção. Qual é o impacto das mudanças climáticas sobre o peixe-boi? Esse impacto é direto, né? Apesar da seca ser um fator climático normal na Amazônia, ocorrer esporadicamente, temos observado, né, nos últimos anos, uma maior intensidade, uma maior frequência desse fenômeno, né? No ano passado, foram mortos cerca de 1.000 peixes-bois que ficaram isolados nos poços e nos lagos da bacia amazônica. Não há como levar proteção a esses animais durante esses períodos. Só a consciência, né, de não matar um animal desse pode salvá-los nesse período. Arnaldo, eu ouvi falar de um pesquisador que apostava na existência real de um animal fabuloso da Amazônia, o mapinguari. Que bicho era esse? Pois é, o mapinguari é um desses elementos aí da lenda, das lendas, das tantas lendas amazônicas, e ele sempre foi descrito como um animal gigante que protegia a floresta, que parecia com uma preguiça. Esse pesquisador em questão era o David Oren, que trabalhava no Museu Guild. Curiosamente, quer dizer, nos anos 90, os pesquisadores do Museu Guild encontraram um fóssil de uma preguiça gigante, chamada de Megatherium. Isso aqui nós achamos mais recentemente, né? Uma família, na realidade, de preguiças gigantes. É difícil você imaginar animais de grande porte, como o Megatherium, que alcançava até 4 metros de altura, e o mastodonte, que era maior do que um elefante, caminhando dentro da floresta densa. Eles são evidências de que certamente nós tínhamos grandes áreas abertas, savana ou cerrado. Quer dizer que essa floresta que a gente luta para preservar nem sempre foi uma floresta? Nem sempre. Na verdade, com alternância climática, isso construiu uma certa diversidade de paisagens aqui na Amazônia, que vão de florestas montanhosas, de florestas tropicais úmidas das terras baixas, ou mesmo formações abertas, como no caso do Rio Negro, onde tem grandes extensões de areias brancas, ou se não, os cerrados, como nós já comentamos, que estão dispersos pela Amazônia. E, Heloísa, foi o David Oren que achou isso? Não, não foi o David. O David não teve sucesso na missão dele, mas ele ainda continua procurando o mapinguari vivo. Vivo? Vivo. Vou tentar um contato. Identifique-se, estranho. Tem lebre nesse mato. É. Lebre? Carbono! Que isso? Ah, periquito em terra de gigante vira arara mesmo, né? Toma um bico, macacão! Você, monstro! Sou o mapinguari, guardião da mata e devorador de humanos. Opa! Já gostei de você, devorador de humanos, é? Sim, de todos os que atendem a floresta. E vejo em você um agressor. Não é bem assim, rapaz. É como então? Você não quer colocar toda a floresta abaixo e gerar aquecimento global? Então, quem devo devorar primeiro? Você ou o sol? Eu! Pitano, você daria a vida por mim? Você é meu humano, Carbono. E você? Saiba que eu sou 20 vezes mais forte que ele. Não se emocione, molécula. Eu não devoro, Pitano. E acho que nem vou precisar dar conta de seu irmão. A selva vai cuidar dele por mim. Em breve, só restará de você oxigênio. E seu carbono estará preso à floresta como eu. Para sempre. O que acontece com a floresta? A floresta é um organismo vivo, né?
Então, durante o dia, a floresta absorve o gás carbônico que está na atmosfera e tem como sobra dessa reação química o oxigênio, que ela solta para a atmosfera. À noite, como é um ser vivo, como você, como eu, a floresta exala ou emite para a atmosfera uma quantidade maior de CO2. Então, a boa surpresa dos resultados é que a floresta continua crescendo. Ela está funcionando basicamente como um rim. O rim purifica as impurezas do corpo. A floresta está purificando a atmosfera do excesso de CO2 que é produzido pela atividade humana. Surpreendentemente, então, a floresta está se beneficiando de um certo excedente de CO2 na atmosfera, usando isso como se fosse um fertilizante para o seu crescimento. Somos três irmãs. Vapor, água e gelo. Eu sou a versão densa da vapor, entende? A vapor é evanescente, viajandona. Eu sou muito mais consistente. Então você conhece a vapor? Claro, né, Metano? Ela não acabou de falar que elas são irmãs? Sim, ela já me contou de você, Metano. E sim, tem coelho nesse mato. E ainda tem a Gelo. Minha irmã gelada. Bem, eu também sou molécula e adoro brincar como vocês. Brincar? Brincar, sacou? Beijar, ficar, namorar. Não é isso mesmo que produz moléculas? Átomos que se ligam? Você faz isso parecer uma banalidade. A construção de moléculas é um dos processos mais sofisticados do universo. Também acho incrível. É por isso que eu adoro. Por exemplo, tá vendo essa chuva? Só eu, condensada, agarrada a milhões de aerossóis fofíssimos, me derramando de felicidade. Aerossóis? Uns caras que eu conheci. A floresta, ela, na verdade, ela emite para a atmosfera algas microscópicas, grãos de pólen e uma série de outras substâncias, formando pequenos núcleos de condensação de gotas de chuva que são usados. Como tem uma abundância de vapor e relativamente poucos dessas partículas sólidas, desses aerossóis, rapidamente gruda muito vapor em cima de uma partículazinha dessas, pesa rápido e já cai a chuva. É uma nuvem que fica rasa, não cresce muito em profundidade e a água fica relativamente quente, então uma chuva quente. E isso é uma ilustração muito boa de como os organismos vivos acabam moldando o ambiente de acordo com a sua necessidade. Vocês não vêm, meninos? Opa, vamos lá, bro! Pro, Metano, pro? Ué? Então não somos mais expedicionários em missão punitiva? É. Vamos agora nos misturar a essa multidão de orgânicos. Relaxa um pouco, mano. Vamos lá. Só dançar um mar abaixo, um carimbó. Vamos lá. Eita. Nossa, Ilândia. Que água maravilhosa. Por que ela é vermelha? Porque o CO2... é sequestrado pelas plantas, né, e é armazenado para o seu crescimento, nos galhos, folhas e troncos. Esse material, ele cai e se decompõe formando a liteira, que é um material rico em carbono e matéria orgânica, conferindo assim esta cor como se fosse um chá. Todo esse material é carreado para o igarapé de primeira ordem, de segunda e terceira ordem, como é o caso deste, o igarapé açu, que irá desaguar no Rio Negro, no Amazonas e no Oceano.
Estamos aqui no famoso Encontro das Águas. É a confluência do escuro Rio Negro com Barrentos Solimões. Solimões é o outro nome do Amazonas, da fronteira com o Peru até Manaus. O Rio Amazonas é totalmente impressionante. Sua largura média é de 12 quilômetros, atingindo frequentemente 60 quilômetros na época da cheia. E na foz é de 320 quilômetros. O Rio Amazonas tem mais de 1000 afluentes. O Negro é apenas um deles. E só ele carrega mais água doce que todos os rios da Europa. Oi, Fungo. Não vai me apresentar esse seu amigo bonitão aí, não? Bonitão? É um boto cor-de-rosa. É, bonitão. Moço elegante, charmoso. Gosto bem disso. E eu gostei de você, mãe d'água. Não sou mãe d'água. Para os íntimos, é só... Ih, achei que eu tô sabendo, né, galera? Valeu aí, botô. Até mais, água. Precisando de mim? Tô lá na Sumaúma. Você nunca tira esse chapéu, moço? É por causa do furo na cabeça, entende? Seja, então. E você brilha como uma joia, sabia? Você diz isso pra todas. Conheço tua fama. Fama? Esquece a minha fama. Me leva pro fundo da água. Como que eu gostaria? Paraense disse que lá no Pará que ele tinha uma prima que ela tinha 3 filhos de boto. Boto? Boto, filho de boto. Eu não acredito muito não, mas ele disse que é verdade. E boto disse que vira gente. Eu nunca vi, não. Agora, ver jogar bola, eu já vi no meio do rio. O bicho é sem vergonha, ainda mais o boto vermelho. Ele conhece. Parece que eu conheço de algum lugar, né? Como se chama? Água. É água. Não. My name is Julie. Meu nome é Julie. Criança, vem ver a namorada do boto. Estamos em Catalão, uma vila flutuante à beira do Rio Negro. O rio é tudo para um ribeirinho. É sua subsistência, sua pesca, o lazer de seus filhos, o chão líquido sobre o qual sua casa se assenta e a estrada que liga a vila aos outros lugares. Por isso, se a água desce e o rio seca, acaba tudo. As telhas arrebentam porque são de zinco e não aguentam as casas se entortando. O ano letivo acaba porque não há como os professores chegarem de fora. A pesca acaba. Sem água, a vida fica em suspenso. Só tem uma coisa boa que acontece aqui quando a água seca. Reaparece o campo de futebol da Vila de Catalão. Vamos lá, o que é bem ali. Vamos lá, seu João! A luta entre o capital natural e o capital monetário é uma disputa desnecessária. Porque quanto mais acesso aos serviços prestados pela floresta, menos dinheiro se precisa para custear artificialmente estes mesmos serviços. Então, não são só os bichinhos e as plantinhas, mas os bichinhos e as plantinhas funcionando e produzindo economia. Os ribeirinhos entendem muito bem isso. Eles têm uma visão muito clara. Os grandes produtores estão começando a perceber isso também. A água e a qualidade do solo já estão se tornando problemas seríssimos para eles. Thank you.
Bacurau, Bugio, Acari, Anta, Cutia, Jabuti, Curiango, Pirarucu, Quero Quero, Quiriquiri, Sagui, Tamanduá, Tatu, Ticutico, Trovoada, Tuim, Uirapuru, Uru, Zabelê, Jacaré, Onça, Caxinguelê. A floresta é um ser vivo. Ela não pode morrer a menos que os homens a destruam. Se conseguirem, os rios desaparecerão. As árvores queimarão. O solo e as pedras racharão. A terra se tornará vazia e silenciosa. Todos, animais, índios e brancos, morrerão. E se nenhum espírito da floresta sobreviver para defendê-la, também o céu desabará. Morro de medo que os homens transformem esse pesadelo em realidade. Ah, que preguiça. Mas você acredita mesmo que eles fariam isso, Florestan? Acredito. Infelizmente. Tenho visto desmatamento. Ô, molécula mal educada. Você tá dormindo? Não. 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 A relação dos antigos habitantes amazônicos com o meio ambiente era bem diferente do que a gente vê hoje na nossa sociedade. Eles dependiam desse ambiente, dessa floresta, mas eles não a destruíam, né? Eles tinham uma relação, a gente pode até dizer, de respeito, porque eles sabiam que a sobrevivência dependia deles. Então, se a floresta não existisse mais, ia ficar muito complicado a sobrevivência deles. Agora, uma pressão desenfreada compromete o futuro da floresta e também o seu passado. Com o avanço do desenvolvimento, sítios arqueológicos, como este do Laguinho e outros 200 na mesma região, podem acabar soterrados, debaixo de condomínios ou pela agricultura mecanizada. Não é só floresta que a gente perde com desmatamento, é também conhecimento. Nos lugares da Amazônia onde já existe bastante desmatamento, o mecanismo de formação de nuvens e chuvas é bastante modificado. Não tem tanto vapor d'água e, por outro lado, como efeito das queimadas, formação de poeira, tem muita partícula na atmosfera, tem muitos aerossóis. Então agora faça o quadro. Você tem menos vapor e tem muita partícula. Não vai formar uma gota pesada, grossa e cair logo. E as nuvens que vão se formando não precipitam logo. Essas nuvens têm dois caminhos possíveis, então. Caminho um é que essa nuvem vai acabar sendo dissipada e não vai precipitar. Caminho dois é que sim, vai chover, mas como tinha formação de gelo, é uma chuva em forma de tempestade, praticamente, uma chuva muito intensa, que pode ter ventos fortes, pode ter a formação de outros fenômenos, como raios e relâmpagos. Ai, meu Deus do céu! É minha irmã Gelo! Ela tem pacto com os raios. Morro de medo dela. Esquece as tuas irmãs e me leva para os igarapés. Você sempre foi meu único amor. As outras eram cunhãs passageiras. Você, minha pedra preciosa, você é o ar que eu respiro. Tome, Muraquitã. É seu. Quando me ajudou a fazer, a lua bem que me disse que meu coração era do boto. Eu vou na frente, minha Amazona, que a gente não tem medo de bicho. Mas tem de chuva. Bom, o que nós queríamos saber é o quanto uma floresta resistia ou resistiria sem água. E o que a gente fez foi uma coisa muito simples. Nós cobrimos com painéis plásticos uma área que é quase do tamanho de um campo de futebol. O que acontece é que depois de 3 anos com essa seca artificial sendo provocada, que é mais ou menos o que vai acontecer no futuro,
se nós continuarmos aquecendo o planeta, é que a floresta começou a entrar num processo de degradação. E aí uma das referências que a gente usa é o Cerrado. É como se a floresta amazônica, sofrendo cada vez mais esse estresse de água, com a falta de água, ela passasse a ser muito mais próxima do seu bioma irmão, que é o Cerrado. A cada hectare que se desmata, aumenta esse perigo. Então, está chegando no limite onde a floresta pode começar a morrer e não ter volta, porque está morrendo por conta própria. E caso que a floresta comece a morrer por conta própria, aí sai do controle. Então, esse agrava muito o problema de controlar o aquecimento global. Você falou de incêndio, a gente ainda não viu nenhum. Onde não tem ninguém, ou só índio ou ribeirinho, não tem incêndio mesmo. Foram os recém-chegados que abriram as portas para o fogo. Olhe bem para mim, Carbono. Você não se lembra ainda? Ai, para! O que você está fazendo com ele, ô seu Matusalém? Não sou eu. Ele está perdendo seu carbono, se ligando à floresta, voltando a ser o que sempre foi. Macunaimã. Ai, que preguiça. Carbono. O almirante. Dióxido. Acorda. Acorda, Carbono. Os amazônidas não são só os povos tradicionais. Também existem pessoas que vieram migrando para a Amazônia 20, 30, 40 anos atrás. E para esses, nós também precisamos ter alternativas econômicas para viver numa região com vocação florestal. O gado, a madeira, o meio ambiente, o desmatamento zero, os povos da floresta, os novos amazônidas. É possível acomodar tudo isso e fazer valer os princípios da sustentabilidade? Você é estrangeiro, Dúlio? Porque nos preocupa muito essa situação das pessoas de fora virem aqui tentar arrumar a forma. Problemas nós sabemos que tem. É necessário, não só possível, concatenar tudo isso, juntar tudo isso. É possível sim, é necessário. Acho que chegou a hora da gente, inclusive, arrumar essa forma. A gente tem que conseguir conciliar realmente a criação de gado, a pecuária leiteira, a agricultura de ponta. A gente tem que conseguir desenvolver as espécies florestais, ou seja, tudo que a Amazônia oferece para que a gente gere desenvolvimento com sustentabilidade. Os produtos não madeireiros também são uma forma da gente aumentar a economia da floresta. Né? O que são os produtos não madeireiros? São os óleos, as resinas, os frutos. Só que a economia dele ainda é muito incipiente, né? é muito pouco usado na Amazônia. E se você incluir ainda o turismo, tudo isso são alternativas econômicas que mantêm a floresta em pé, que é o que a gente quer no final. E retornam, então, com benefícios sociais para a população que vive na floresta e da floresta. Então o Brasil começa a dar sinais de que estamos concluindo um ciclo de destruição, estamos entrando num ciclo mais virtuoso, onde a floresta vai ganhar espaço na paisagem nacional. Você não é moléculo, nem homem, nem branco. Só descoloriu assim porque tomou banho no pé de Sumé.
É meu irmão. Macunaíma, que voltou pra se divertir com o Zigue. Ei! Lembra como a gente tomava banho com as cunhãs nos igarapé? Como você se transformava em sapo, em formiga, em lama. E enganava nós tudo. Até esse índio velho seu mano aqui. Lembra quando você, num sopro, erguia do chão qualquer defunto? Zigue. Macunaíma. Você mudou tanto, Carbono. É meu irmão Macunaíma. Meu irmão Macunaíma. Macunaíma, criador do mundo e pai dos homens. Seu lugar é na morada dos deuses. Peraí. Você não é pai de ninguém, não. Também não é irmão desse palhaço aí. Você é meu irmão. Homem branco chama Zigue de palhaço. Zigue não é palhaço. É indígena. E metano não é homem branco. Metano é molécula. Prazer. Saudações químicas. Ouçam. O pássaro sagrado. Você precisa ir, Macunaíma. Carbono. O clima, o problema de clima é uma coisa muito complexa, que tem contribuições de muitas partes, inclusive da Amazônia. É muito importante não ficar nem otimista, nem pessimista quando se fala da Amazônia, porque se for otimista, se pensa que tudo vai se resolver de conta própria, ninguém precisa fazer nada. E se fica pessimista, também ninguém faz nada porque pensa que está tudo perdido. Então é muito importante se manter sempre ativo. Você agora também pertence à floresta. Você é um de nós. O que houve comigo, Mapinguari? Você foi transformado. Perdeu seu carbono. Agora você é oxigênio. Macunaíma, o que dá vida. Lá em cima, na morada dos deuses, onde o futuro encontra o passado, vi o grande Macunaíma transformado em vento, sem mais nenhum peso que o vento, olhando os anos passarem e aquela imensa floresta se recompondo aos seus pés. Tudo porque a humanidade resolvera dar trégua à natureza. E a natureza retribuíra, devolvendo-lhe ar puro e tempo, muito tempo.